ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Ah, eu já chego estralhando aqui o Gil. Agora você não viu porque eu passei a mil. Sabe por que, meu parça? Aqui cê não tá perto, é o Gil. Só que você hoje não é o Roberto. Agora que eu vou falando na sessão, te desvio aqui na improvisação. Já chego colando aqui um salve dos pais. Mas a batalha hoje cê não vai ter paz. Cê não vai ter paz, então não ferra. Quero ver se o seu corpo tá preparado pra essa guerra. Não tá preparado aqui para o Rua, porque eu vou te destruir no estilo Vietnã. Direito de resposta, Gil. Ei, vem geral, vem de longe nessa porra, vem. Ei, vai morrer, vai morrer, vai morrer. Tipo assim, você falou que eu não ia ter paz. Nessa cena que você não foi eficaz. Wilson faz a rima que é eterna. Então hoje não tem paz, eu vou causar a sua guerra interna. Só pra você ver como que faz, né, fi? Sinceramente, nessa batalha eu vim pra destruir. Esse é o Rua, não é bom. Infelizmente, esse Rua não tem o dom. Mas só pra você ver como que faz, né, mano? Sinceramente, nessa fita você tá mostrando. É muito fraco nessa cena, pode pá, hilário. Ruim de rima, não tem vocabulário. Fica com o braço cruzado, esse é o segredo. É a prova que um MC que na frente tá com medo. Vamos lá, votação. Matheus, fala pra nós. Matheus, seu cabeleireiro. Voto de Matheus pra Gil agora com vocês. Barulho pra quem gostou da rima do Juan. Papai Matheus. Quem gostou da rima do Gil? 1-0, Gil, segundo round. Gil terminou, Gil começa. Vai. Esse aqui é o mano Juan. Na verdade ele não deve estar com a mente sã. Rima assim que eu faço. Agora nessa batalha já matando esse cabaço. Tem a cena do louco, né, aliado? Depois dessa batalha você morre perturbado. Só pra você ver que faz nessa cena agora, meu mano, que eu sou eficaz. Faz sinal de negação na ativa. Infelizmente é a sua rima aqui que é a negativa. Mano, o Gil tá mais pra positivo. Sinceramente na cena eu sou ativo. Mas você não faz aqui nessa track, demonstrando que eu sou homem e você só moleque. Isso aí, vamos deixar. Ei. Mata ele. Mata ele. Se liga, meu mano, que esse é o legado. Não abraço cruzado, senão cê leva um cruzado. Tá vendo? Aqui eu vou falando. O freestyle é muito bom, o freestyle eu vou intercalando. Falou que eu sou o Juan. O braço é cruzado, é tipo a pose de Aldebaran. Sabe por quê? Aqui você não vai aguentar. Um freestyle mano, eu cheguei pra somar. Sabe por que meu peço essa é verdade? Falou de sanidade antes só do que louco na liberdade. Tá vendo? E aqui cê não vai entender. Que o freestyle é muito bom, aqui você não vai surpreender. Falou de guerra interna, falou de guerra externa. Só que o seu freestyle não tá na terra. Isso aí, rapaziada. Entendeu? Vamos que vamos, Pedrinho. Seu voto. Sim, 1, 2, 3. Voto para a Rua. Mano, liga esse braço aí, cara. Os caras têm rima bem. Ô, louco. Ô, louco. Barulho pra quem gostou da rima do Gil. Quem gostou da rima do Juan? Terceiro round. Barulho pro terceiro round aí, rapaziada. Bate e volta. Tem um gordinho aqui, ó. Foi dois. Cada um ganhou um. Foi dois, votos pro Juan. Ganhou do público do Pedrinho. Bate e volta agora. Ele começa. E aí, estagiário? Agora tá confundindo, hein? Deu 4, 2, 2, 1, 7. Aí, rapaziada, quem tá vindo nessa porra pra ser energia? Na moral. E o que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! É tipo cruzado, sem caô. Você quer falar isso pro cara que luta taekwondo? Pô, na moral, você é boçal. E na minha frente já vai levando um bandal.
pode pá. São oito agora nessa rima pra completar. Mano, olha só qual foi. Não vou atacar você nessa rima agora, só te dando boi. Tô te dando boi, meu parceiro, essa improvisada. É só tá que eu dou, porque de rima não sai nada. Tá vendo? Aqui eu vou falando. Então treina o seu freestyle pra chegar na roda batalhando. Segura a emoção que agora eu tô falando. Abaixa sua cabeça que o Rua tá improvisando. Agora cê não aguenta que aqui eu tô mandando um freestyle muito bom. Hoje você já tá morrendo. Pode ir pá, eu vou além. Te amasso no taekwondo e na rima também. Pô, posso só pra você ver. Sinceramente você não honra minha RP. Não honro meu RP, aqui eu tô mandando. Vai amassar? Chega aí, tô esperando. Vamos ver qual é que é a sua. Vamos ver se tem conduta de MC aqui da rua. Na verdade, eu tenho um conceito. Espera eu lá fora, porque na roda de rima tem o respeito. Pode ir lá, agora lá fora eu sei que você vai arregar. Lá fora ou aqui dentro, aqui você não tenta. Porque a freestyle é bom, aqui você não sustenta. Sabe por que você fala isso só para a plateia? Minha bola é tão boa que não aguenta minhas ideias. Vai, caralho. Vai, caralho. Porta aqui é só abraço. Primeiro voto, Gordão. Em 3, 2, 1. Voto de Gordão pra Ruan agora com vocês. Barulho pra quem gostou da rima do Gil. Quem gostou da rima do Ruan. Ruan pra próxima fase.